Pessoal, aqui é o Berone Lima, sou de Belo Horizonte, Minas Gerais, e esse é meu aquário. Ele era um aquário plantado, mas depois que eu vi um aquário marinho, eu me apaixonei e resolvi tentar montar um aquário marinho. Ele tem uns 200 litros e mais uns 40 litros no Samp. Tem aqui uns corais que eu comprei recentemente. O aquário está com 80 dias. Estou batalhando aqui com as algas. Tem alga verde, alga marrom. Começaram a aparecer no vidro também as algas calcárias. Estou pelejando também com o posicionamento dessa bomba aqui, que está me dando um trabalho danado. Já coloquei ela em várias posições, mas ainda não consegui acertar. Mas estou na base da tentativa e erro. Tem esse coral grande aqui, o Leather. Ganhei de uma amiga minha. Esse hammer, comprei recentemente. Tenho equipe de limpeza, espaguros, niches, turbo sneio. Não vou falar a quantidade porque eles são difíceis de ser localizados. Estou aqui com um casal de Stenops, que não vai dar para ver agora, está escondido no meio das rochas. Eles chegaram até a reproduzir já. A luminária que eu estou utilizando é a luminária de LED, que eu mesmo fiz a montagem. Esse móvel eu também fiz, com compensado naval. Aqui colei de fora do móvel aqui o controle aqui das bombas, da bomba de recalque, da bomba de circulação. Aqui está meio bagunçado ainda, tem que dar uma organizada. Coloquei uma régua dessas de rack para fazer alimentação. Meio escuro aqui, tem que melhorar a iluminação também. A caixa de reposição, pus uma caixa de plástico, dessas compradas em lojas de utensílio doméstico mesmo. Coloquei uma boia dessas para filtro. Está funcionando perfeitamente. O skimmer e essas bombas, um amigo doce para mim dos Estados Unidos. Coloquei aqui umas mídias dentro do Samp. Isso aqui, ó, comprei essa cesta também numa loja de utensílios. O que que acontece? Coloquei o perlon aqui, ele não fica em contato com a água. Coloquei aqui um plásticozinho para quebrar o galho, para não ficar respingando. Tava respingando demais. Descida da água fiz com esses tubos de PVC, coloquei uma mangueirinha ali, ó, no cap, para reduzir o barulho do ralo, né? O barulho reduziu bastante. Quero aproveitar a oportunidade para agradecer o Vinícius por essa iniciativa dele e por tantas outras que ele faz aí em prol do aquarismo marinho, sempre ajudando. Eu mesmo já troquei algumas ideias com ele, já me ajudou em algumas coisas. É isso aí, galera. E vamos ver aí se eu consigo levar essa bomba aí, porque eu tô precisando. Tá rodando aqui, mas acho que se tiver uma outra aqui, por questão de segurança, né? Eu não sei também, de repente eu tô pensando em trocar a bomba do skimmer, porque ela não é uma bomba eletrônica e ela consome bastante. Vamos ver, né? É isso aí. Um abraço aí, galera. E até mais.